rapaziada, bora lá então comprar o resto das coisas. Olha aí o que faltou, até anotei aqui: dois fundos da cor cinza, uma fita, duas lixas 600. E vamos lá pro rolê lá comprar o resto das coisas que faltou. Salve galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Começando mais um vídeo pesado na área. E dessa vez aí a gente lixou o Voyage, né? Vocês viram no último vídeo aí que eu postei, lixando o Voyage. E dessa vez o Voyage tá lixadão, velho. Olha aí pra vocês verem como que tá o Voyage. Lixadão, ficou a poeira, não tive tempo de lavar ainda. Vai ter que lavar ainda pra ver onde ficou as falhas, pra tá retocando, mas olha só como que tá. Lixei quase o carro inteiro, só vai faltar o capô pra dar uma lixada, né? As lios vão em cima, aqui dos lados, olha como que tá. A gente lixou tudo. Olha aqui pra vocês verem. Aqui atrás aqui também, aqui do outro lado também. Tá ficando resultado monstro. E logo logo vai vir tinta. Rapaziada, a gente tá voltando lá na loja de tinta. Não vai ser da loja lá que o cara desmereceu a gente. Vai ser em outro que a gente continuou comprando as coisas. E lá a gente vai pegar mais umas coisas que faltou, que eu vou ter que comprar umas lixas. Até anotei aqui, vai ser dois fundos da cor cinza, uma fita e duas lixas 600. E vamos acompanhando o vídeo aí, velho. Logo logo vai vir tinta, acompanha o carro vlog, a gente vai sair de carro vlog, vai pra lá. Vamos acompanhando, já deixa muito like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha. Velho, vocês aí que tava ansioso aí pra ver os projetos do Voyage, então, velho, me ajuda, deixa muito like, vamos se inscrever, compartilha pra geral. E, velho, vamos pular pro carro lá e vamos lá pra loja de tinta. É, rapaziada, tá quase ficando pronto a parte da lixação. A gente tá lixando tudo o Voyage, tá quase ficando pronto. E, velho, falta mais algumas coisas, falta passar uma massa lá nos buraquinhos, porque, velho, podrinho sempre vai ter mesmo. Não vai ter jeito, podre sempre vai ter em carro mais antigo, mas é assim mesmo, né? Bora lá pra loja lá pegar o resto das coisas que faltou. Vamos acompanhando o carrinho vlog aí, chave do bagulho. Espero que vocês curtam. Mano, vamos deixando muito like. Vocês pediram aí pra trazer vídeo com Voyage, trazer projeto. Então, velho, eu decidi fazer essa reforma pra trazer conteúdo pra vocês. Então me ajuda, mano. Compartilha pra geral. Vamos bater 11 mil inscritos aí logo, logo. O canal tá indo bem, tá embalado pra caramba. Obrigado a todos que tá sempre acompanhando. Muito obrigado de coração. E vamos pro rolê, mano. É, rapaziada, bora lá então comprar o resto das coisas. Olha aí o que faltou, até anotei aqui: dois fundos da cor cinza, uma fita, duas lixas 600. E vamos lá pro rolê lá comprar o resto das coisas que faltou. Vamos acompanhando, velho. Tá vindo só vídeo monstro na área. E é isso aí, rapaziada. Bora lá pro rolezão monstro. A gente tem que passar ali pra abastecer também. Baixar os vidrinhos aqui, velho, que tá calor pra caramba. Bora pro rolê, vamos abastecer ali que tá precisando. Legal, ó. Então bora lá, rapaziada. Então bora lá comprar o resto das coisas que faltou. Faltou algumas coisas ainda pra completar. A gente vai ter que lixar a parte da frente ainda do Voyage, a parte do capô, que tá faltando lixar, mas isso aí é de menos. A gente já vai comprar os negócios pra deixar o filezão. Vai comprar a massinha. Eu esqueci de comprar o fundo também. Nessa brincadeira já foi uns 400, 500 pau aí, velho. Brincando de tinta. Tinta, lixa, os bagulho. Tô fazendo aí porque o pessoal tá pedindo bastante rolê com Voyage, que tá com saudade do Voyage. Então, velho, fortalece aí, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha aí pros seus amigos, pra sua família. E venha com nós aí na restauração das naves, que a gente tá sempre restaurando aí, sempre fazendo os bagulho todo. Conto com a presença de todos. Vamos abastecer, acho que eu vou colocar no posto dali de cima ali. Ali embaixo ali o álcool tá muito caro. O combustível subiu demais, hein, rapaziada. Subiu demais e tá subindo cada dia. Tá complicado, hein, falar pra vocês. Não vejo a hora do carrinho tá terminado. Tá filezinho, hein. Cê é louco, vai ficar chave demais. Mas é isso aí, ó. Sonhando, correndo atrás que você conquista. Quem diria, velho, que em 2019 eu ia conseguir dois carros. Em 2020 já ia começar pintando um inteiro, reformando um inteiro. É conteúdo, né, velho? É conteúdo, a gente tá trazendo conteúdo pra caramba pra vocês aí. Todo dia a gente tá postando vídeo aí na correria mesmo. Então fortalece, mesmo.
fortalece, porque vocês sabem da minha correria, né? Que eu trampo em mercado e consigo ainda postar vídeo todo dia. Então pensa na correria. Ó, o álcool, velho, 2,89, man. Cara pra caramba, você é louco. Tá subindo cada dia mais. Complicado, né? E aí, beleza, mano? Você coloca vintão de álcool pra mim, cara? Isso, tá aberto, mano. É dinheiro. Bora pra lá, então, pra loja de tinta. Velho, vamos acompanhando o vídeo aí, já vou paralisar a gravação por aqui. A gente volta a hora que a gente pegar lá, demorou? Então é isso aí, rapaziada. Vamos acompanhando, mano. Aí, rapaziada, acabamos de chegar, velho. Comprei aí, ó, a lixinha, como eu falei pra vocês, né? Comprei a lixa, 1 litro de fundo, a fita, né, que faltava, e o negócio aqui pra dar a cor. Mano, vai ficar monstro o resultadinho, vai ficar chave, velho. Deixa muito like que esse vídeo tá merecido, velho. Tá merecido, vamos deixando muito like. E, mano, o projetinho do Voyage vai vir pesado. Vai ter muito vídeo sobre essa série aí do Voyage. Então, velho, vocês que pediram, então, vamos apoiar aí. Vamos deixando muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha pra geral. E, mano, o Voyage vai vir pesado, tio. Tamo junto, é nóis, e o próximo vídeo aí vai vir monstro, mano.